Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Desculpem um pouco o atraso para iniciar aqui o nosso vídeo. Estava sincronizando, né, as nossas ferramentas, os nossos dispositivos, plataformas, né? Aqui é o Major Fábio Russo, pré-candidato a vereador de Manaus. Iniciando, na verdade, retomando mais uma das nossas lives, nossas conversas, nossos bate-papos aqui através do Facebook, do Instagram. Hoje é dia 17 de agosto de 2020, uma segunda-feira, por volta de 19 horas e 25 minutos aqui em Manaus. Então vamos começar mais uma das nossas lives. Dizer para vocês um pouquinho, né, o porquê de eu ter ficado um tempo sem fazer live, uma conjuntura de fatores. Tanto quanto políticos, quanto pessoais, quanto profissionais, uma mistura. Aproximadamente final de junho, eu acho que foi a última live que eu fiz, a de número 68. Passei o mês de julho todo e mais essa primeira quinzena de agosto sem fazer live. O primeiro motivo foi porque eu estava estudando, me preparando para um concurso, né? Todo mundo estava sabendo, então eu estava meio sobrecarregado naquele final de junho, início de julho, me preparando para o concurso da ECEME. Fiz as provas terminaram dia 3 de julho, posteriormente meu aniversário também nessa época. E aí eu fiquei um pouco. Preferi tirar uns dias, né? E ao mesmo tempo, no dia 2 de julho, foi confirmada a alteração da data da eleição. Todo mundo lembra, né? A eleição ela foi adiada do dia 4 de outubro para o dia 15 de novembro, 6 semanas, 42 dias. Então eu preferi passar esse mês de julho dando um tempo, dando uma arejada, uma renovação, né, uma recarga das energias, repensar, reavaliar alguns posicionamentos. Não que eu tivesse fazendo alguma coisa errada, que eu acredito que não. Nosso trabalho vem sendo acompanhado, a gente vem tendo um retorno muito positivo. E então eu preferi parar um pouquinho. Eu ainda, como a eleição foi adiada, eu tive que retornar para o Exército, né, para o serviço ativo, para o meu trabalho no Grupamento de Engenharia. E como militar da ativa, como engenheiro militar, a gente tem que seguir, né, determinadas regras, regulamentos, principalmente voltados pela questão da participação, a vedação, né, na verdade, né, da participação político-partidária de militar da ativa. E às vezes numa live a gente pode fazer um comentário, se exceder um pouquinho, a gente vê tanta coisa errada acontecendo aí, né, principalmente com o nosso presidente, com o Bolsonaro, e que, assim como vocês, que são pessoas de bem, pessoas esclarecidas, que a gente se chateia, que a gente se estressa, eu também sinto isso. E como militar da ativa, eu tenho que saber controlar esse tipo de situação. Por outro lado, passados esses 45 dias de pausa, né, de pausa do nosso trabalho aqui, a partir de sábado, dia 15 de agosto, eu entrei de licença no Exército. É um período que se chama, né, é uma situação que se chama de desincompatibilização, não só militar, mas todo servidor público, funcionário público municipal, estadual, federal, diversos tipos de profissionais, pessoas ligadas à comunicação, a meios de televisão, rádio, grandes empresários, etc. Tem toda uma regra, uma lei que determina as situações que os pré-candidatos têm que se desincompatibilizar, se afastar daquela atividade profissional. E o militar, o nosso caso, o meu caso, são 3 meses antes das eleições. Então, a partir de sábado, eu estou desincompatibilizado. Eu não estou. Eu continuo sendo militar, né? Eu continuo sujeito a todas as regras, regulamentos, direitos e deveres, só que eu estou afastado do serviço ativo. Então, eu não estarei cumprindo o expediente por questões
pré-candidatura eleitoral para vereador de Manaus. Como vocês todos sabem, né, meus amigos e amigas, apoiadores, seguidores, os trabalhos não pararam e a gente vem atuando, né, de maneira agora nos preparando para a eleição propriamente dita, que será no dia 15 de novembro, daqui a 3 meses. Vou ler alguns comentários, né? Primeiro eu queria explicar isso para vocês, dizer que vão voltar as nossas lives de maneira mais constante, que eu fazia 3, 4 vezes por semana, sempre nesse horário, por volta de 18 a 20 horas, e a gente vai continuar conversando. Vou trazer novidades também, principalmente na questão das campanhas eleitorais, de vereadores, de prefeitos, dos partidos, as participações que a gente vê. E eu vou procurar também sempre passar para vocês informações e continuar ouvindo vocês, que eu acho mais importante. Eu falar, não é o mais importante. O mais importante é ouvir vocês, ver o que vocês estão pensando, o que vocês estão achando, seja da política, seja do nosso trabalho, seja dos candidatos, seja do governo Bolsonaro, e assim vai. Teremos 3 meses de muito trabalho. Deixa eu só aqui ver o meu cachorro aqui, que ele tá aprontando. O que que você tá aprontando? Vem pra cá. Ele tá aqui mordendo um negócio aqui. Sossega, Tom, sossega. Vamos lá. Tô vendo aqui a participação de muitos amigos e amigas, né? A Marleide tá online aqui com a gente, mandou uma mensagem. A Adriane também. O Alberto, Pedro, estamos juntos. Muito obrigado, meu amigo, pelo apoio, pela confiança aqui no Facebook. A Ellie de Lima também está online. Falou que eu emagreci. Quem dera que a balança falasse a mesma coisa. Foto engana, imagem engana. Então a gente está aqui vendo aqui as mensagens, né? Arina Reis. Pelo Instagram. Estamos online aqui também no Instagram. As lives vão continuar sendo publicadas, como eu já venho fazendo, né? Eu sei que nem sempre dá para as pessoas acompanharem ao vivo, mas podem ver depois. Sem muito exagero, coisa de 20 a 30 minutos. A gente pega um tema, um assunto, alguma coisa que esteja na pauta do dia e conversa. Passa aqui o nosso posicionamento, nossa opinião. O importante é isso. É ter toda essa participação aqui. A principal finalidade dessa live hoje é essa, né? Digamos assim, reabrir esse canal de comunicação que a gente já vem explorando desde 2018, quando eu fui candidato a deputado estadual. Retomei esse ano, já estava na live de número 68, e agora nós estamos fazendo a live de 69. A campanha continua, né? Como eu falei. A gente vê algumas movimentações políticas no xadrez aqui, no âmbito xadrez que eu digo, né? Vamos chamar aqui no campo de batalha, né? No cenário, né? Do teatro de operações aqui da nossa cidade de Manaus. A principal dúvida é quanto aos candidatos a prefeito que realmente vão fechar as chapas e os blocos, né? A gente vê aí uma movimentação grande de força eleitoral liderando as pesquisas do Amazonino pelo partido Podemos. A gente viu essa semana aí algumas questões de definição do vice do Amazonino, que ainda não foi definido, talvez seja o deputado Wilker Barreto. Vemos a campanha do Major Romero Reis pelo Novo também, cada vez crescendo mais. Vemos a campanha também do Capitão Alberto Neto, Chico Preto, Coronel Menezes, os candidatos de direita, todos nós aguardando ainda a definição do Bolsonaro para ver se ele vai apoiar alguém aqui, algum candidato de direita aqui na nossa cidade. Ele já manifestou publicamente que não pretende participar das eleições do primeiro turno, então a expectativa é que isso não ocorra, mas ele também deixou uma brecha que em alguns lugares ele vai abrir exceção. Talvez seja o caso de Manaus. Talvez Manaus esteja realmente precisando que essa exceção seja aberta, porque nós vemos aí a esquerda, ao redor do nome do José Ricardo, cada vez se unindo mais, se consolidando, né?
na chapa de candidatura do deputado federal José Ricardo, e que pode ser que eles consigam atingir uma quantidade tal de votos que coloque o candidato da esquerda no segundo turno. A gente ainda sabe que a força que esse pessoal ainda tem, eles são muito unidos, né? Eles provavelmente irão fazer uma chapa, né? Uma coalizão de partidos de esquerda, PCdoB, PSOL, o PT, que é o principal, né? A nave mãe, como o pessoal chama, né? A nave mãe e os satélites ali, né? Então é uma pena, porque nós temos candidatos de direita aqui muito bons, pessoas que eu conheço, pessoas que eu tenho total confiança, total capacidade, integridade, preparo para ser prefeito de Manaus, para carregar a bandeira, né, dos projetos, do trabalho que o nosso presidente Bolsonaro vem fazendo em Brasília, que, por sinal, vou até abrir aqui esse parênteses para falar aqui um pouco do Bolsonaro. Quanto é satisfatório ter eleito, né? Elegido não, desculpa. Olha aí, eu assassinando português. Minha mãe vai me dar um cascudo. Minha mãe é professora de português. Ter eleito uma pessoa como o presidente Bolsonaro. Todo dia é um orgulho. Hoje eu li uma carta da Associação dos Oficiais da Polícia Militar de São Paulo agradecendo a visita que o Bolsonaro fez à viúva do soldado Vitor, que morreu, soldado que morreu antes de conhecer o filho, 3 dias antes. Ele faleceu na véspera do Dia dos Pais, foi covardemente assassinado por um vagabundo, bandido, um filho da puta que está no colo do capeta no inferno, que estava usando identidade falsa de policial e matou covardemente 3 policiais militares. Felizmente ele foi assassinado não, foi eliminado. Então foi pro colo do tinhoso. E o nosso presidente Bolsonaro, no evento de partida, né, da comitiva brasileira para o apoio ao Líbano, ele mudou a rota, ele mudou a programação da comitiva dele lá em Guarulhos, lá em São Paulo. Ninguém esperava, ele foi lá no hospital e visitou a viúva. Eu vi essa foto, li sobre isso. E não só essa, como diversas outras manifestações de liderança, de patriotismo, de competência, de seriedade, de capacidade de realmente fazer o nosso país crescer, realmente fazer o nosso país atingir níveis, degraus, patamares em âmbito internacional que nós não fazemos parte. Temos tudo para ser uma das maiores nações do mundo, econômica, comercial, em termos de recursos naturais, em termos de população, de território, turismo, belezas, tudo, temos tudo aqui no nosso país. E não somos melhores, não somos mais desenvolvidos, não somos mais justos com a nossa população por esse cancro, essa raça de político bandido, de partido sujo, de comunista, de verdadeiros traidores da pátria que se instalaram na política do nosso país. Eu recentemente fiz uma publicação dizendo, né, uma frase de Platão. Foi Platão mesmo? Agora me deu um branco. Ou foi Sócrates? Depois eu confirmo. O importante é a mensagem, é o conteúdo. Se os bons não participam da política, os maus tomam conta. Nós vivemos hoje um momento de renovação. Nós vivemos um momento de transformação. É um processo. Isso começou em 2018 com a eleição do Bolsonaro e de alguns deputados e governadores
competentes, patriotas, alinhados com o presidente e alguns deputados e senadores. Mas esse momento, essa renovação, esse processo não pode parar agora na eleição municipal. Nós temos que eleger vereadores e prefeitos alinhados com a direita, com o presidente, com o nosso país, comprometidos, patriotas, competentes, capazes, honestos, em condições de promover, de prosseguir a transformação que o nosso país vem vivenciando, que o nosso presidente Bolsonaro vem mostrando. Um ano e meio de governo, zero de corrupção, várias obras entregues, vários projetos sendo desenvolvidos no Ministério da Infraestrutura, o ministro Tarcísio Freitas, ex-capitão do Exército, engenheiro militar, o general Pazuello no Ministério da Saúde, fazendo todo o combate à pandemia. Tudo que o Bolsonaro falava, a gente vê que é verdade. A mídia cada vez caindo pela boca, morrendo pelas covardias que eles fazem nessas publicações, essa mídia marrom suja. O nosso país cada vez mais atingindo, crescendo níveis de reconhecimento internacional, parcerias feitas, acordos comerciais, tratados. O projeto agora que o ministro Tarcísio lançou essa semana, BR Marítima, para fomentar, para melhorar a navegação no nosso litoral, chamada navegação de cabotagem, para diminuir os custos, melhorar a infraestrutura, a logística, o escoamento da nossa produção. Tudo isso são projetos para a nação, sem corrupção, sem roubalheira, que a obra seja cumprida, executada, entregue com qualidade dentro do prazo. Nós vemos agora no nosso estado a BR-319. Está sendo aberta a licitação para começar a recuperação do trecho do meio. A nossa cidade, o nosso estado vai voltar a se interligar ao resto do Brasil. Isso é promessa de campanha do Bolsonaro. Isso é capacidade de trabalho do ministro Tarcísio. Isso é seriedade. Isso é comprometimento. Não é roubalheira, não é corrupção, não é esquema, não é jeitinho. Nós temos que eleger gente assim, independente da profissão. Pode ser médico, advogado, pode ser servidor, pode ser militar, o que for. Gente honesta, gente séria, gente competente, gente patriota. Parar de jogar o voto fora. Parar de votar em personalidade, em voto de gente de palhaço, voto de circo, desperdiçar o voto. Eleger analfabeto, eleger incompetente, eleger bandido. Eleger ficha suja. Gente que passou anos lá e não fez nada. Nós temos uma chance de continuar, prosseguir, manter o trabalho que o Bolsonaro vem fazendo em Brasília. Apenas a duras custas ele vem fazendo. Levando porrada de todo lado. Sendo covardemente ofendido, acusado, caluniado pela essa mídia suja. A gente vê isso. Hoje em dia a gente não depende mais de Globo. Na minha casa, a Globo não liga, não passa. Eu não abro nem G1 da Globo, mal abro isso, não abro isso. O máximo para ver é os gols do Flamengo que eu abro, e olhe lá. Então, meus amigos e amigas, essa é a nossa primeira live. Desculpa, não estou aqui conseguindo acompanhar os comentários. Eu fiquei até um pouco agora aqui emocionado no sentido de quando eu comecei a falar do Bolsonaro e o orgulho que eu tenho de ter eleito esse presidente, de ver ele trabalhando, de ver ele fazendo o melhor pelo nosso povo, coisa que a gente passou anos e anos aí só vendo o país indo para a vala. Todo mundo sabe, quem tem aqui mais de 30 anos sabe o que foi esses últimos 30 anos de governo. Governos de esquerda, ou de centro-esquerda, ou de pseudo-esquerda. Bom, então é isso aí, meus amigos. Vou começar a ler alguns comentários aqui. Agradecer novamente a participação de vocês. Vocês não sabem como que uma conversa como essa renova a nossa energia, a nossa vontade de trabalhar. A gente vê os comentários aqui de vocês. E vai estar publicado
Por favor, compartilhem, curtem, comentem, divulguem o nosso trabalho. A gente sabe a força da rede social. A gente elegeu o presidente através de rede social. E a gente pode eleger mais candidatos a prefeito, mais candidatos a vereador no nosso estado e na nossa capital, Manaus. Uma cidade linda, uma cidade exuberante, uma cidade rica, de 2 milhões e 200 mil habitantes, um povo trabalhador, um povo honesto, um povo acolhedor, alegre, mas ao mesmo tempo sofrido, roubado, maltratado por esses governos que a gente vê que passou por aqui, em todos os níveis, todas as esferas, em todos os cargos. Vamos lá, Silva Josimar está com a gente, mandando Tamo Junto Selva, Solange Santos também, boa noite, vamos combater o que está de errado no Brasil, estou fazendo a minha parte, Solange, obrigado, sei que você também está fazendo a sua, combatendo o que está de errado no Brasil, você tem toda a razão, estou depositando esse crédito em você, eu agradeço pelo apoio e confiança. Marco Leal, boa noite, Major, tamo junto, meu amigo, Sandra Solange também, boa noite, minha amiga também, Sandra Solange está com a gente aqui. Silvia Souza está falando que não sabe ainda em quem votar para prefeito. Acompanhe, estude os candidatos, pesquise cada um, a vida política, a vida pessoal, a ficha, se é suja, se é limpa. Pega o CPF dele, joga no Google, vê o candidato por candidato que você logo, logo, não vou dizer que você vai saber quem você vai votar, mas com certeza você vai saber quem você não vai votar. Maria Holanda, boa noite, seja bem-vinda. Glória Geisler, boa noite. Marivone Gaspim, André Mouzinho, boa noite também. Desculpa se eu passar algum comentário aqui, né? Vocês sabem como é que é. Às vezes escapa. Walter Paiva está com a gente. Bolsonaro, nós Flamengo e Machadão também. Novamente aproveitar a oportunidade. Candidatura, todos os amigos e amigas aqui que fazem parte, seja porque tem parente, ou seja porque é engenheiro, agrônomo, que tenha. A ligação com o nosso CREA, nós temos agora em 1º de outubro a candidatura do Machadão, número 38, candidato a presidente do CREA. Então saibam que esse é o candidato bolsonarista aqui para o nosso estado, para o nosso CREA. O Nilo Miranda, o Miranda, boa noite também. Marivone, eu já falei. Eli de Lima também. Então, meus amigos e amigas, é isso aí. Eu acho que nós estamos retomando a nossa live. Passando essa mensagem, agradecer novamente o apoio, por favor, divulguem, compartilhem, né? Expandam o nosso trabalho para que a gente possa fazer o máximo possível em relação a essas eleições de eleger candidatos bolsonaristas aqui em Manaus. Eu vou ficando por aqui, amanhã irei novamente abrir mais uma conversa, conto com a participação de vocês, agradeço novamente pelo apoio, pela participação, pela confiança no nosso trabalho. A nossa luta continua. Faltam um pouquinho mais de menos de 3 meses para as eleições e com certeza nós iremos ainda debater muita coisa aqui, tá bom? Muito obrigado a todos pela participação. Uma boa noite, um bom início de semana, de segunda-feira. Tudo de bom e até a próxima.